Hoje vou trazer para vocês três cuidados que todo técnico tem que ter quando está na sua assistência. Você quer aprender a fazer reparos de software em aparelhos da Xiaomi? Vem comigo que eu vou ensinar uma ferramenta incrível para você fazer isso. Eu estou falando dessa ferramenta aqui, ó, Unlock Tool. Essa ferramenta é incrível, principalmente quando se trata de reparos em aparelhos da Xiaomi. E ela faz não apenas Xiaomi, ela faz outros modelos também. Mas os aparelhos da Xiaomi você consegue fazer a maioria dos reparos de software utilizando apenas essa ferramenta, inclusive desbloqueio de minha conta. E no nosso treinamento nós ensinamos um passo a passo como usar essa ferramenta aqui. Espero você lá. Fala galera, beleza? Beto Mello aí sempre trazendo bons vídeos. Hoje vou trazer para vocês três cuidados que todo técnico tem que ter quando está na sua assistência. Coisas bem simples que podem ajudar a gente no nosso dia a dia e tirar problema da bancada o mais rápido possível. Beleza? Mas antes eu já vou falando com vocês. Deixa aquele like, se inscreve aí no canal, marca o sininho todos, compartilha. Tá gostando? Deixa um valeu demais aí. Ou melhor ainda, deixa um like pro YouTube saber que a gente está fazendo a diferença. Você que é técnico iniciante, você que já tá na área, muita coisa boa. Quer fazer um curso? Ó, aqui embaixo, instabio.cc/betocel. Os melhores professores do mercado, esquema elétrico, troca de vidro, eletrônica básica, software, coisa que você precisa muito. Tudo lá, ó. Beleza? Dá essa moral pro Beto. Sem mais delongas, como sempre, vamos lá. Primeiro item principal, começou hoje. Primeiro dia na tua bancada, vai começar a trabalhar com cliente que você nunca viu? É ordem de serviço. Ah, Beto, tem que ir para uma gráfica? Tem que gastar um dinheirinho na gráfica e fazer uma ordem de serviço na gráfica. Porque na ordem de serviço, você vai documentar tudo, você vai dizer o que que está quebrado. Você vai anotar o e-mail do cliente, você vai anotar a senha do aparelho do cliente, você vai anotar qualquer risco que tem na tela, qualquer informação, se estava ligado, se não estava ligado. Essas informações são necessárias para que você não tenha uma surpresa, né? Qual é a surpresa, Beto? O cliente entregou o celular desligado, você foi lá, trocou a tela e ele depois fala assim: pô, mas a minha bateria não tá mais carregando bem. Cara, como é que você vai fazer um teste de bateria se você não tinha tela? E onde que vai estar escrito isso? Na ordem de serviço. Sempre anotando tudo, explicando pro cliente lá, ó. Sua bateria não tem como testar se está ligando ou não está ligando, ou apareceu só as listas, ou não apareceu nada, mas está carregando ali no iCharge, para você saber que está carregando. E aí você tem um respaldo maior. Essa é a parada principal dentro da tua assistência. Eu vou chamar aqui de Assistec, que é assistência técnica. Beleza? Segundo item, galera, selo de garantia. Que é isso, Beto? Ó, aqui para vocês, ó. Tá vendo? Isso é um selo de garantia. Que é isso? Quando você acaba de fazer o teu serviço, é bom você colocar o selo de garantia no que você está trocando, no que você está reparando, no que você está fazendo análise e concluiu. Porque a gente sabe que o cliente, dependendo de como é, o que for, ele vai levar em outro lugar e outro lugar talvez abra num desespero dele e troca alguma coisa que era sua e você não vai ter como saber. Então, com o selo de garantia, né,
você tem como saber se era seu. Existem várias lojas aí que fazem isso, várias paradas dentro da internet. Eu fiz na Zap Lacres. É uma loja que, inclusive, ele está num grupo lá de técnicos. Se você quiser, eu vou deixar o telefone aí na descrição do vídeo, aqui embaixo passando. Zap Lacres. Eles fizeram todos esses meus selos de segurança e eles vendem também o selo de oxidação, que é o quê? Aquele selinho que quando molha fica vermelho. Eu tenho um aqui, ó. Não sei se de repente vai dar. Aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é um selo de oxidação. Quando a água bate aqui, ele fica vermelho. Quando a água não bate, aqui embaixo, ó, ele fica branquinho, tá vendo? Aqui ele tá branquinho, ó. Tá vendo? Então, isso é outra coisa que é bem legal. E a Zap Lacres faz isso também. Existem várias, tá, pessoal? Não precisa ser na Zap Lacres, não. Mas eu digo que eu comprei na época e compro com eles até hoje. É uma boa empresa, é um pessoal bem sério e chega rápido na tua casa. Beleza? E a terceira coisa para a gente não ter problema é aprender a abrir o aparelho, né? Saber o que está abrindo, saber a peça que você está mexendo. Se não sabe, procura, veja na internet. Hoje em dia a gente tem o YouTube com quase todas as informações. Não adianta você chegar num grupo de WhatsApp ou num grupo de Facebook e perguntar como é que faz isso, como é que faz aquilo, como é que eu abro tal coisa, por que que a bateria fica assim, fica assado. Não é assim que se aprende. Primeiro, como é que faz o processo? Você tem que fazer um curso, né? Ou presencial ou online, que eu sempre boto aqui embaixo para vocês. Depois, uma eletrônica básica, num estudo, você pode estudar através de PDFs, livros. Melhore o seu conhecimento. Ó, como eu sempre falo para vocês, conhecimento ninguém tira da gente. Beleza? Então, assim, tentem não fazer nada no aparelho do cliente. Sempre vejam em outros lugares, pega uma sucata, entende como é que faz isso dentro de um vídeo no YouTube. No meu tempo não tinha YouTube com quase nada, mas hoje tem coisa beça. Então, galera, serviço bom é aquele que não dá prejuízo pra gente e o cliente fica feliz. Beleza? Deixando essas três dicasinhas bem legais, espero que vocês gostem. Se tiver gostando, deixa aquele like, se inscreve aí no canal, marca o sininho todos, compartilha. Beto Melo, um abraço, fui!